Vai que dá, Davi! Inventa a cara desse velho! Vai, Davi! Não! Vamos! Vai, Davi! Vai! Aí! Vai! Isso! Ei! Olha a perna aí! Aí! Isso! Vai, filho! Aí! A perna dele! A perna! Ele sentiu a perna! Vai, filho! Dá troco! Levou, voltou! Aí! Vai, filho! Perna! Chuta! Aí! Chuta! Aí! Isso! Chuta! Vai! A perna embaixo, filho! Devolve! Na cara, na cara! Devolve, Davi! Aí! Aí! Ei. Vai! Cuidado! Vai, Davi! Levanta sua guarda! Devolve! Cuidado! Olha a guarda, olha a guarda! Ó, guarda! Ai! Devolve, Davi! A perna, Davi! Vai, Davi, a perna! Ai, isso! Chuta a perna aí! Cuidado! Cuidado, Davi! Davi, cuidado! Chuta a perna! Cuidado, Davi! Vem, sentiu a perna! Não brinca, não! Chuta forte a perna! Aí! Boa! Sentiu, sentiu! Desconta! Volta, devolve! Perna direita, Davi! Aí! A perna, filho! A perna, filho! Boa! Aê! Vai, Davi! A perna, filho! Cuidado! Gado, gado! Dá em cima do chão!